Bom dia, amigos internautas do Portal 24. Estamos aqui no bairro Interlagos, no interior de uma indústria localizada aqui na PR-180, na estrada que liga Cascavel à Central Santa Cruz. Uma pessoa foi ferida por arma branca. Nós não temos a identificação dessa pessoa, se é homem ou mulher. Apenas que a equipe do Corpo de Bombeiro foi acionada, o médico do SAMU, o médico do SIAT estão no local prestando atendimentos a essa vítima, né? Essa vítima por arma branca. Nós não temos informações a respeito do que foi que aconteceu. A princípio seria discussão entre dois funcionários e um deles acabou deferindo golpes de arma branca em outra pessoa, né? A polícia militar já está no local, o médico do SAMU, o médico do SIAT também no local, fazendo o atendimento a essa vítima por arma branca que acabou sendo esfaqueada no interior desta indústria, localizada na PR-180, aqui na cidade de Cascavel. Anderson Alves, Portal 24. Uma boa tarde a todos.